Por que você não deve contar às pessoas sobre seus objetivos? Você provavelmente já ouviu o conselho de que você deve anotar seus objetivos. Há muitas pesquisas indicando que escrevê-los pode melhorar suas chances de alcançá-los. Você também pode estar familiarizado com a ideia de que compartilhar metas com outras pessoas pode ter um efeito mais forte nas taxas de sucesso. Embora esse conselho possa funcionar para algumas pessoas, em determinadas situações, os pesquisadores descobriram que compartilhar seus objetivos em geral pode realmente torná-lo menos propenso a alcançá-los. Portanto, continue assistindo para saber mais sobre por que você deve manter seus objetivos para si mesmo. A primeira razão pela qual você não deve contar seus objetivos é porque você pode ser dissuadido disso. Uma das razões mais comuns pelas quais as pessoas compartilham seus objetivos é que desejam obter apoio de outras pessoas. Eles acham que, ao contar alguém sobre seus objetivos, eles terão mais chances de alcançá-los. Claro, você pode acabar com amigos que o apoiam e encorajam enquanto você trabalha em direção a uma meta, mas também há uma chance de eles tentarem fazer você desistir. Eles podem dizer coisas como: seu objetivo é impossível de ser alcançado, não vale a pena persegui-lo, você é muito velho e não tem os meios. Na realidade, os próprios sentimentos de inadequação de algumas pessoas farão com que se sintam um pouco menos inferiores se puderem apontar suas falhas e limitações, e ao fazer isso, também pode sabotar suas chances de sucesso. Você pode ser constantemente questionado sobre seu progresso. Uma desvantagem de compartilhar abertamente seus objetivos é que outras pessoas podem começar a definir expectativas para você. Eles esperam relatórios de progresso, o que é bom se você quiser o feedback deles, mas se apenas ter alguém perguntando como está indo seu objetivo o deixe estressado, não convide essa pressão para sua vida. Outra desvantagem é que, ao colocar muita pressão sobre si mesmo e exagerar em algo, você receberá mais atenção do que o necessário e, possivelmente, conselhos indesejados daqueles que podem não saber muito sobre as complexidades de seus objetivos. Quando falamos de projetos de longo prazo, como escrever um livro ou iniciar um negócio, é fácil para as pessoas que não estão diretamente envolvidas oferecer conselhos que não são relevantes ou úteis. O terceiro motivo pelo qual você não deve contar seus objetivos é que nem todas as pessoas são seus amigos de verdade. Aqueles que você acha que se importam podem ser menos favoráveis à medida que você se aproxima de seus objetivos. As pessoas podem dar a impressão de que se importam com seus objetivos, mas, no final das contas, nem todos estão prontos para que você os alcance. Algumas pessoas podem sentir que estão perdendo um amigo ou um familiar. Se você conseguir, eles também podem não estar felizes com a nova versão de você, já que você foi libertado das algemas da mediocridade. Talvez eles sempre se tenham visto como melhores do que você e não queiram que sua visão de mundo seja alterada por suas conquistas. E algumas pessoas são apenas invejosas, e o que elas veem nos outros, elas simplesmente não suportam ver outra pessoa brilhar. Portanto, antes de contar a alguém sobre seus objetivos, certifique-se de que essas pessoas realmente apoiam seus sonhos e aspirações. A próxima razão pela qual você não deve contar seus objetivos é que as pessoas podem pegar sua ideia e executá-la. Talvez esse seja o maior motivo para não compartilhar seus objetivos com ninguém. Se as pessoas descobrirem no que você está trabalhando e acharem que é uma boa ideia, elas podem se aproveitar disso e roubar sua ideia, ou até mesmo tentar reivindicar o crédito por ela como se fossem deles. Suas ideias são valiosas, então você deve cuidar para protegê-las. É por isso que você não deve compartilhá-los com ninguém que, no mínimo, não seja uma peça-chave para ajudá-la a atingir seus objetivos. Tente controlar quem tem acesso a informações confidenciais e compartilhe detalhes apenas com pessoas em quem você confia. A próxima razão pela qual você não deve contar seus objetivos
é que você não quer trazer azar para seus objetivos. Embora o processo de articular suas esperanças e sonhos possa ser muito poderoso, também tem o potencial de azará-los, de maneira que você pode não perceber. Quanto mais você fala sobre seus planos, maior a probabilidade de duvidar deles. Falar sobre seus objetivos pode fazer com que pareçam menos importantes, ou fazer parecer que eles não estão dando certo, ou estão mais distantes do que realmente estão. Isso pode fazer com que as dúvidas se insinuem em sua mente, o que faz com que você tenha vontade de desistir, porque parece muito difícil, ou você não acha mais possível. A sexta razão é que você pode mudar de ideia. Você pode pensar que contar às pessoas sobre seu objetivo o manterá responsável. Isso pode ser verdade, mas também há algumas desvantagens, especialmente se você mudar de ideia. Talvez você perceba que o que você queira alcançar não é tão importante quanto outra coisa, e a sua meta passa a não ser mais relevante por causa de fatores externos, e fica sem o propósito definido. Ou talvez haja uma oportunidade para você fazer algo ainda melhor do que originalmente pretendia fazer. Se compartilharmos nossos objetivos com os outros e não seguirmos, muitas vezes somos acusados de não alcançá-los. E então, espera-se que nos expliquemos. As pessoas podem até parar de acreditar em você por completo porque assumem que você não está comprometido o suficiente ou não é capaz de atingir metas, embora nenhuma das suposições possa estar mais longe da verdade. A razão número 7 é que se você falhar, as pessoas ficarão felizes em lembrá-lo disso. Quando você conta aos outros seus objetivos, você se torna vulnerável, de uma forma que o torna mais suscetível a feedback negativo mais tarde. Se as coisas não saírem conforme o planejado, se você contou às pessoas sobre seus objetivos e agora falhou, eles ficarão felizes em lembrá-lo sobre quanto trabalho resta para você fazer. Já é difícil admitir o fracasso, mesmo que seja apenas temporário, mas as coisas ficam ainda piores quando esses fracassos se tornam de conhecimento público. Quanto mais as pessoas souberem sobre o fracasso relacionado ao seu objetivo, mais difícil será para você esquecer seus erros. E quanto mais longe de alcançar um objetivo, mais tentado você ficará a desistir de tentar. No final das contas, falar sobre seus objetivos não o deixará mais perto de alcançá-los. Você ficará mais perto apenas se trabalhar para alcançá-los. Agora, se contar às pessoas sobre seus objetivos é importante para você, faça-o. Apenas certifique-se de discuti-lo com alguém que realmente irá encorajá-lo e motivá-lo a alcançá-los. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e compartilhe com seus amigos para ajudar outras pessoas. Você tem o costume de compartilhar seus objetivos? Você acha que isso pode ter um efeito negativo ou positivo em seus objetivos? Deixe nos comentários sua opinião. Ela é muito valiosa para nós. Desejamos a você muita prosperidade, riqueza e muita felicidade.